O verdadeiro luxo mesmo é você estar em paz. Pouco importa as roupas que você usa, a casa que mora, o carro que ostenta, os lugares que frequenta. Luxo é dormir uma noite inteira com o coração leve. E isso, dinheiro nenhum no mundo compra. A verdadeira riqueza se revela na simplicidade dos momentos compartilhados, no sorriso sincero de um amigo, no calor de um abraço ou na beleza de um pôr do sol. É saber valorizar o que realmente importa, a saúde, o amor e as relações